Ora, muito bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Nós estamos aqui com alguns problemas temporais, né? Estamos com algum atraso e portanto vamos dar início rapidamente aqui à nossa, ao nosso painel. Como sabem, pronto, e já terão naturalmente visto pelo programa, a ideia é falarmos um pouco sobre as pontes que nós temos que construir para a qualificação num futuro muito próximo. Está relacionado naturalmente com as metas do Portugal 2020 e a agenda europeia para 2020. Mas antes de tudo, eu não queria deixar de prestar aqui um agradecimento à Anabela, porque efetivamente a Anabela tem sido uma pessoa incansável ao longo destes anos a construir e a criar esta ideia do Congresso de Formação de Matosinhos, que tem tido diversos temas e por isso é algo que tem que ser sempre, da minha parte, tem que ser sempre dito, porque é uma pessoa que tem um empenho e uma dedicação à causa da formação que vai muito para além daquilo que é normal nos profissionais da formação e que trabalham diretamente com formandos. E por isso queria deixar aqui esse agradecimento à Anabela, que naturalmente é comungado por muitas das pessoas que trabalham na área da formação em Matosinhos e também a nível nacional, porque há muita gente que conhece a Anabela como uma entusiasta e apaixonada pela formação. A ideia de fazermos este painel surgiu depois do convite que a Anabela pessoalmente me fez, para nós trazermos alguma vertente mais técnica, mais arrojada, relativamente àquilo que é os desafios que teremos, que enfrentar até 2020. E naturalmente temos que olhar para um quadro, ou aliás, para vários quadros comunitários de apoio que nos trouxeram muito financiamento e muitas vezes não trouxeram eficácia, com uma política muitas vezes de gestão ao nível das estruturas relacionadas com a formação que não surtiram efeitos, muitas vezes jogadas como dados políticos que não trouxe nada de bem para os portugueses. Por isso é que hoje ainda temos muito déficit de qualificação e temos esta situação com que todos lidamos diariamente, quer na formação, quer no emprego. E portanto é este conceito de construir uma ponte até 2020, com todos os desafios, com todas as necessidades que foram sendo identificadas ao longo destes tempos, necessariamente é importante. E para construir uma ponte nós temos que necessariamente ter financiamento, temos que necessariamente ter pessoas a trabalhar no terreno, e por isso é que este painel foi construído assim. Construído dentro de uma lógica de que há alguém que financia, há alguém que dita regras para chegarmos a esse 2020, que é, digamos, regulador do funcionamento da formação, e depois duas entidades que são uma mais de menor dimensão, mas o maior operador também, que é o caso do IFP, que estará aqui, digamos, para refletir um pouco sobre aquilo que tem sido o trabalho e o trabalho que virá, naturalmente, que é um desafio extremamente complicado para todos, como todos sabemos, mas que vamos lá chegar com certeza. Eu, como sou funcionário do IFP, embora hoje esteja aqui do ponto de vista pessoal, se porventura for um árbitro aqui um bocadinho para o faccioso, vocês vão me perdoar, mas com certeza que vou tentar manter aqui. Não. E portanto, vamos queria só explicar como é que vamos funcionar. Primeiro vai intervir o Dr. Pedro Taborda, que é o representante e presidente da Comissão Diretiva do PLCA, o Programa Operacional do Capital Humano. Depois irá intervir o Dr. Jorge Gaspar, que é o presidente do Conselho Diretivo do IFP, e posteriormente irá intervir o Dr. João Barbosa, que pertence à ANCAP e que está cá como diretor do Departamento de Qualificação, se não é assim, se não me engano, deixar de me ajudar. Eu tenho aqui a minha mnemónica e vou procurar. É diretor do Departamento de Gestão Integrada de Sistemas de Qualificação da ANCAP
E depois, por fim, intervirá a doutora Cristina Bastos, que é a diretora pedagógica da EPROMAT, a Escola Profissional de Matosinhos. Vou dar a palavra ao doutor Pedro Taborda para iniciar e vou servir aqui um bocadinho de hábito relativamente ao... Muito obrigado pelo convite. Eu vou procurar também ser leve naquilo que vou apresentar, para que seja também acessível a todos, e nós estamos aqui também com um jargão muito técnico. Basicamente, o Portugal 2020 tem dois grandes objetivos. Um primeiro é, de facto, a competitividade, e um segundo é o emprego. E, portanto, à volta disto, aquilo que me vão ouvir falar, tem, como é que entra aqui, de facto, o capital humano à volta disto, vai ser o cerne daquilo que eu vou apresentar. Começar por dizer que, de facto, a agenda europeia tem três grandes objetivos. Um crescimento inteligente, onde aqui se inclui toda a dinâmica, digamos, daquilo que é setor de atividade, negócio, a parte económica propriamente dita. Toda a componente de crescimento sustentável, aqui tudo o que tem a ver com energias renováveis, com tudo o que tem a ver com o ambiente por aí fora, e aquilo que é o crescimento inclusivo, onde se inclui aqui o desenvolvimento de capital humano e todas as matérias de inclusão social. A programação está organizada nestes quatro grandes eixos que ali vêm, quatro grandes temas: capital humano, competitividade e internacionalização, tudo o que é sustentabilidade e eficiência no uso de recursos, e a inclusão social e emprego. A nível de metas europeias e aquilo que Portugal se comprometeu até 2020, está aqui identificado. Eu destaco apenas as duas, que, aliás, três, que aqui são relevantes, que é ao nível daquilo que é educação e melhor qualificação, a redução da taxa de abandono escolar precoce e o aumento do número de diplomados com ensino superior ou equivalente. E, obviamente, tudo isto, como eu disse, dois objetivos: competitividade e emprego. Portanto, estes dois objetivos de per si têm que, obviamente, contribuir para uma maior empregabilidade. E isso que referimos aqui ao objetivo de termos 75% da nossa população em emprego em 2020, contrariando um bocadinho a tendência que tem vindo a existir e a manter este caminho de recuperação que se tem feito. A nível de áreas de convergência, nem todas as regiões do país estão no mesmo ponto. As que surgem ali a roxo são aquelas que ainda têm um caminho a fazer de convergência para aquilo que é a média de PIB per capita a nível europeu. Estão abaixo de 75% em média face àquilo que é a referência europeia. Vêem que os países a nível de Mancha também são os países da extremidade da Europa, quer nós, quer os países de leste, que acabam por estar nesta realidade. Temos algumas regiões que já se encontram mais alinhadas, como o caso da região de Lisboa e Alentejo e a questão da Madeira, e o Algarve, que está em transição, que já está próximo de atingir os 90% da realidade europeia. A nível de taxa de abandono escolar, há um caminho feito longo e com resultados evidentes de várias programações. Estamos a falar de reduzir basicamente na ordem dos 40%, estamos neste momento à volta de 18%. Nos últimos 10 anos foi uma descida muito significativa. Matosinhos acompanhou também esta tendência, estava com 36%, 37% em 2001, até 2014 chegou aos 24%, e esta tendência, não tenho os dados mais recentes, mas esta tendência tem-se vindo a manter e, portanto, a convergir também. O desafio é atingir 10% de abandono escolar até 2020. Parece pouco, estamos a falar de reduzir 8 pontos percentuais, mas o reduzir estes 8 pontos percentuais, provavelmente estamos a falar, se calhar, daquela fatia que pode ser mais difícil de concretizar. Em termos de verbas, estamos a falar de 1,7 mil milhões de euros para o sucesso escolar, à volta de 1 mil milhões para o reforço do ensino superior e da formação avançada, à volta de 600 milhões para a aprendizagem ao longo da vida e 177 milhões para a qualidade e inovação no ensino. Depois há aqui uma verba também para a gestão do programa, naquilo que é a dinamização do conjunto de ações, quer de informação, quer de sistemas de informação, para apoio a toda a estrutura. Aliás, foi dito aqui antes, e muito bem dito, que de facto as empresas precisam de pessoas com qualificações de nível técnico, de nível profissional. E hoje em dia, de facto,
a nossa estrutura de educação esteve muito centrada naquilo que era o ensino que levava ao caminho, digamos, do ensino superior, sem passar diretamente por uma via profissionalizante. Isto é importante porque muitos de nós, eu lembro também quando estudava, o que é que eu queria ser no futuro era assim uma coisa vaga. Tinha uma ideia, aquilo que falava com os meus amigos, aquilo que os meus pais me iam induzindo, aquilo que eu via da sociedade, e muitas vezes somos conduzidos para opções que certamente não estudámos outras que até são interessantes. O objetivo justamente, quer dos centros para a qualificação, quer justamente também de uma área que vai surgir aqui à frente, que são os serviços de psicologia e orientação ao nível das escolas, é justamente apoiar os alunos a poderem estar mais informados, mais orientados sobre as opções que vão tomar, quer de continuidade de estudos, quer naquilo que é a sua opção de via profissional. Outro aspecto também importante é a da qualidade e da inovação, e aqui nós estamos apostados em financiar, portanto, até aqui estivemos a falar muito de financiar aquilo que é sistema de educação e formação, portanto, muitos organismos, muitas estruturas já existentes. Aqui estaremos a falar de criar parcerias e encontrar parcerias que passam justamente por estes agentes e por estes atores que já estão hoje no sistema, poderem fazer parcerias com outros agentes que possam trazer inovação e formas de fazer diferentes, quer nacionais, quer internacionais. Basicamente o que eu vos tinha para dizer era isto. Dar-vos nota que esta programação é uma programação muito orientada para resultados. Portanto, com o dinheiro vai haver uma contratualização de resultados. Pode significar número de alunos que concluem com sucesso o ciclo de ensino, número de alunos que entram no mercado de trabalho e que conseguem ao fim de 6 meses ter uma oferta de emprego ou progredirem ao nível da sua formação para ensino superior. Basicamente é isto. Deixo só um último slide, até nem vou falar muito sobre ele, mas só para dizer que de facto há muito mais naquilo que é o cluster do mar, enquanto ofertas de saídas profissionais, do que nós muitas vezes vemos naquilo que é a oferta do nosso sistema de ensino. Biotecnologia, energias renováveis, aquacultura, transportes marítimos, engenharia, arquitetura naval, mecatrónica, gestão portuária, recursos hídricos, segurança e salvamento. Aliás, é o único curso que eu vi em escola profissional do Norte, foi justamente segurança e salvamento. Turismo náutico. Há aqui uma oferta muito grande. Estamos a falar neste momento 3% do PIB, mas é um cluster que claramente, pelo que viram aqui antes, vai explodir em termos de crescimento. Estamos a falar de 11 mil empresas neste momento relacionadas, 120 mil postos de trabalho e neste momento, no programa MAR 2020, que é um outro programa orientado a financiar tudo o que é iniciativas de criação de negócio, são 1 milhão de euros que estão disponíveis. Muito obrigado. Vou passar então a palavra aqui ao Dr. Jorge Gaspar, que é Presidente do Conselho Diretivo do IFP e que, porque não temos muito tempo, queria só resumir o currículo, para além do vasto currículo que eu tenho aqui, de 2 páginas, que é sportinguista. E, portanto, isso... Acho que vou falar. Sportinguista e carnívoro também. 2 coisas não estão na moda hoje em dia. Bom dia a todos, agradeço o convite para aqui estar. Vou dirigir-me fundamentalmente aos mais jovens e não tanto àqueles menos jovens. Penso que o principal interesse estará por aí. E começando por dizer o seguinte, quando falamos de formação profissional, estamos necessariamente a falar de emprego. Senão estamos seguramente numa conversa vazia, que pode fazer muito sentido do ponto de vista teórico, para as burocracias e essa coisa toda, mas que do ponto de vista prático não se traduz em quaisquer resultados. Falar em formação profissional significa falar em emprego. O próprio nome sugere isso mesmo. Formação é construir, moldar, formar para uma profissão. Eu vou arriscar a expressão ao contrário da educação. A educação não tem de ser necessariamente educar para uma profissão. A educação é uma coisa bastante mais vasta, bastante mais lata, não mais importante nem menos importante, são importâncias diversas na sua natureza, e significa fundamentalmente abrir para o mundo. Abrir para fora, colocar as pessoas fora de si mesmas e abrir-lhes horizontes para realidades que à primeira vista estavam tão distantes quanto outras puramente ignoradas. E isto faz toda a diferença, porque quando um jovem, como qualquer um de vós, pensa, e o Pedro Sabrola agora dizia muito bem, o que é que eu vou fazer daqui a 2, 3 ou 4 anos, enfim, no mundo do trabalho, tem que incorporar um conjunto de critérios nessa análise. E quando eu falo de liberdade, quero também dizer o seguinte. Hoje em dia acho que os jovens não têm liberdade de escolha no que toca à definição do seu futuro no mundo da educação / no mundo da formação. Eu sei que isto é um bocado, enfim, duro de ouvir, mas acho que não têm liberdade de escolha.
porque o exercício da liberdade de escolha implica termos uma vontade livre e esclarecida. Isto é, implica conhecermos com igual dimensão as opções A, B e C, para depois poder naturalmente seguir a opção A, a opção B e a opção C. E aquilo que hoje passa, não apenas em Portugal, porque o sistema está mais generalizado, não induz uma grande liberdade de escolha. Porquê? Porque inclina os jovens fundamentalmente para as estruturas oficiais do Ministério da Educação, fazendo com que um conjunto de metas, que o meu amigo Pedro Saborda aqui referiu, e muito bem, tenham que ser atingidas, e para que elas sejam atingidas, são necessários os jovens, pois são os jovens que as vão ter que completar. Independentemente, às vezes, da própria vontade dos jovens. Se os jovens quiserem ir para um ensino profissional, ou se os jovens quiserem ir, por exemplo, para um curso de aprendizagem, bem, se calhar alguém dirá, epá, porque é que não ficas na escola? E logo aqui começa, na prática, uma grande dificuldade no exercício da liberdade de escolha, que tem que ver, obviamente, e este ponto é também muito importante, com as questões do financiamento, que devem estar literalmente encostadas, eu sou o primeiro a assinar esse princípio, a uma lógica de empregabilidade. Porque, como eu disse há pouco, se o primeiro critério, na minha opinião, tem que ser a vontade de cada um, a empregabilidade não deixa de ser importante. São coisas completamente diferentes. Medir a empregabilidade diferentes e até relativamente perversas. Vamos supor um jovem que com 15 a 6 anos vai frequentar um curso vocacional, no secundário, e que está ali 2, 3 anos no curso vocacional. E a coisa vai contando como empregabilidade. Completa o 10º secundário no vocacional. Vai, por exemplo, para um curso técnico superior profissional num Instituto Politécnico. Conta com continuação de estudos. E completa lá o seu curso. Chega ao final, admitamos que não tem emprego. Na maior parte dos casos, logo nos primeiros 6 meses, é muito difícil, em todas as áreas, mas é ainda mais difícil em algumas das áreas onde hoje temos teste. Por isso é que o IFP dá um parecer, que é obrigatório, mas não é vinculativo, nem tinha que ser, naturalmente, a não sentir dizer, pá, esse curso desaconselhamos porque não tem empregabilidade. Mas nós temos dezenas de testes aprovados e já em execução, começados agora em setembro, outubro, relativamente aos quais o IFP diz isto não tem empregabilidade, mas estão a ser financiados. E essa rapaziada termina o curso e se não encontrar emprego, o que é que vai fazer? Vai inscrever-se no Centro de Emprego de Matosinhos ou nos outros. E o IFP tem que fazer em 6 meses aquilo que o sistema não fez em 4, 5 anos, que é no final de 6 meses, após a conclusão de uma ação de reconversão profissional, essa pessoa ter que encontrar emprego. Isto é perversão para o sistema. Porque, felizmente, com mais carne de vaca ou menos carne de vaca, vamos morrer todos muito mais tarde, o que significa que a esperança média de vida aumentou e vamos ter, felizmente, que trabalhar mais anos. E muitos de vós, dos mais novos que estão sentados, irão ter vários primeiros empregos ao longo da vida. Fala sempre do primeiro emprego, não é? Como é que eu vou conseguir o primeiro emprego? Mas vocês vão ter vários primeiros empregos ao longo da vida, porque vão trabalhar seguramente em áreas muito diversas entre si, muito diferentes entre si. E, portanto, cada vez será um novo emprego, um novo primeiro emprego. Tenho a certeza absoluta que alguns de vós serão profissionais de profissões que hoje nem sequer existem. Portanto, perceberem o que é que vão fazer é um exercício muito útil. Mas atenção, não é um exercício que esgota todas as opções. Porque seguramente vão ocupar posições no mercado de trabalho que hoje não existem. Como hoje existem profissões que há 10 anos, há 5 anos não existiam. E a velocidade, como sabem, é uma coisa vertiginosa neste domínio da economia e do mercado de trabalho. E esta terceira nota, dizendo que não vale a pena vir às empresas para mudar, o que temos é que trabalhar no montante na formação e depois na reconversão profissional, significa o seguinte. Não vale a pena também esperar que o Estado crie empregos. Porque o Estado não vai criar empregos. Quem vai criar empregos será sempre e só a economia. Serão sempre e só as empresas. E alguns de vós, todos não com certeza, porque desenvolverão opções diferentes,
mas alguns de vós vão ser responsáveis também por isso, porque vão criar as vossas próprias empresas e, quem sabe, não vão contratar para trabalharem convosco alguns dos vossos atuais colegas. Muito obrigado. Ora, muito bom dia. Independentemente da hora, é bom dia, porque ainda não almoçamos, porque aquilo que marca a tarde é justamente a fronteira do almoço. Queria começar, naturalmente, por agradecer o convite que foi feito à ANCAP para estar aqui presente, cumprimentar os meus colegas e a minha colega painelistas. Pronto, o Jorge Caspar já foi embora, mas fico cumprimentado também, apesar de estar, não estar aqui. Eu como sou uma pessoa, costumo ser uma pessoa disciplinada, vou falar de pontes, tal como me pediram, né? Pediram para eu fazer uma conversa, falar sobre pontes, eu vou falar sobre pontes. O que para uma pessoa cuja formação de base é a filosofia me parece bastante adequado. Para estes pontos, sim, parece-me adequado. E depois, como próprio ser disciplinado, vou tentar cumprir escrupulosamente os 10 minutos. Os? 10 minutos. Ah, são 10, pronto. Continuam a ser 10, que não é mau de todo. Ora bem, então, falando de pontes. Como toda a gente sabe, as pontes têm um tabuleiro, têm pilares e têm, em princípio, duas margens. Qual é, e portanto, é sobre tabuleiros e sobre pilares que eu, e sobre margens que eu vou falar. Com uma dificuldade acrescida aqui de falar destas pontes, é porque estamos a falar de uma ponte que tem uma particularidade muito interessante. É que a margem de lado a lado da ponte está sempre a deslocar-se. Portanto, nós estamos em cima da ponte, pensamos que estamos a atingir a margem de lá, mas como essa margem é o futuro, como se diz aqui no tema que me foi pedido para falar, essa margem está sempre mais além. Parece até aquele filme do tempo da Segunda Guerra Mundial, que é uma ponte demasiado longe, um filme, aliás, muito interessante para quem gosta de filmes de guerra e de Segunda Guerra Mundial. E, portanto, isto levanta uma dificuldade. É que nós nunca conseguimos saber a limite em absoluto o que é que vamos encontrar na margem de lá quando lá chegarmos. Se é que alguma vez lá vamos chegar, uma vez que ela se desloca permanentemente. Eu gostava de falar de alguns pilares que são da responsabilidade da Agência Nacional para a Qualificação e Ensino Profissional, que aqui estou a representar. Eu diria que o grande objetivo, ou se quisermos, o grande base, digamos assim, desta ponte é, efetivamente, sermos capazes de adequar as respostas que damos em termos de ensino e formação profissional àquilo que são as necessidades de desenvolvimento do país, gostaria de dizer, de desenvolvimento económico e social, porque de facto, não a questão da economia é efetivamente determinante, é absolutamente determinante criar condições de qualificação das pessoas para o desenvolvimento da economia, mas, mais uma vez, me parece que a economia tem que ser vista também do ponto de vista instrumental, também como um instrumento ao serviço do desenvolvimento social e da vida, de melhorar a vida das pessoas. Portanto, isso é um aspecto particularmente importante em termos daquilo que se exige, que se pede à formação, ao ensino e formação profissional, e convenhamos que não é tarefa nada fácil. Do desenho das qualificações, porque há, de alguma maneira, um paradoxo, não é europeu, não é português apenas, é europeu, hoje o que se passa ao nível das qualificações, é que nós temos um conjunto enorme de cidadãos altamente qualificados, somos provavelmente, como se costuma dizer, a geração mais qualificada, e continuamos a ter um conjunto significativo de profissões e de postos de trabalho que não são preenchidos. E, portanto, isso significa que há aqui um gap,
como se diz em brincadeira, desculpa pela brincadeira, entre aquilo que é a disponibilização e disponibilidade das qualificações e aquilo que são as qualificações efetivamente necessárias. E, portanto, há uma questão aqui que é, nós temos que ser capazes de identificar, de alguma maneira projetar, com a margem de erro que isso tem, quais são as qualificações que vão ser necessárias no futuro. E, nesse caso, a agência dispõe de um instrumento chamado Catálogo Nacional de Qualificações, que é justamente o repositório das qualificações, e, portanto, é aquele repositório que é o grande desafio, que tem, envolve o grande desafio de nós conseguirmos manter atualizado e atualizada as necessidades do mercado de trabalho e da economia social. Como nós sabemos, hoje em dia evolui a uma velocidade estonteante, mas é colocar no terreno aquilo que efetivamente é necessário. E nós, na agência, temos vindo a trabalhar num sistema que o Pedro conhece, que é um sistema de antecipação de necessidades de qualificação, na qual vamos também envolver fortemente as regiões e as comunidades intermunicipais, no sentido de sermos capazes de definir critérios para a constituição da rede de oferta de cursos que responda a essas necessidades, sempre naturalmente tendo nós a noção, como já disse várias vezes, que há sempre uma componente de imponderabilidade nestas coisas todas. Uma coisa é haver imponderabilidade, outra coisa é haver a ausência de planeamento e a ausência de resposta, pelo menos do esforço de adequar essa resposta. O nosso sistema de antecipação de necessidades de qualificações procura dar esta resposta de colocar no terreno aquilo que efetivamente faz falta. E, portanto, a questão da informação, da orientação, quer para jovens, quer para adultos, porque o Jorge falou aqui durante a conversão, e a questão dos adultos é uma outra questão absolutamente essencial, sobre a qual eu direi algumas coisas. Portanto, nós, com muitas dificuldades, com muitos incidentes e de percurso que tivemos ao longo dos últimos anos, e que eu não vou agora aqui desenvolver, nós temos uma estrutura chamada Centros para a Qualificação e Ensino Profissional, que esperemos agora, também com o apoio do quadro comunitário, portanto, poder de facto dar aqui um elan e dar aqui uma força, no sentido de apontar para esta necessidade de orientação e de encaminhamento ao longo da vida, quer para jovens e para adultos, para de facto procurar e haver uma efetiva procura informada daquilo que é o stock de qualificações disponíveis. Muito obrigado. Vou passar então a palavra à doutora Cristina Bastos, que é a diretora pedagógica da EPROMAT, que é uma escola lindíssima, como vocês podem ver, e que tem instalações todas muito bonitas, e julgo que estão aqui alguns alunos, se calhar, dessa escola, e que só devem ter orgulho nessa escola magnífica. Obrigada, bom dia. Cumprimento meus colegas de painel e, sobretudo, a doutora Anabela. A Anabela, como eu passei a tratar há uma semana atrás, não a conhecia, mas a sua empatia e entusiasmo parece que já a conheço há não sei quantos anos. Infelizmente, eu queria agradecer a persistência dos alunos que aqui estão e que estão a conseguir aguentar até ao fim. Infelizmente, os meus alunos não podem estar, porque, a não ser aqueles que estiveram na vantagem de modelos, porque hoje é a entrega de diplomas lá na escola e são os alunos da escola os responsáveis, desde o planeamento até à concretização, da cerimónia de entrega dos diplomas daqueles que já saíram. E, portanto, hoje é um dia um bocadinho complicado. E aos meus colegas professores, o que eu vou dizer aqui não será muito, tenho aí colegas já conhecidos, não será muito novo para eles, mas gostaria que os meninos aqui ouvissem algumas coisas. E com os meus alunos de multimédia, digo meus, porque é a minha escola, desculpa, os alunos de multimédia da EPROMAT, instituíssemos um concurso rápido e quem quisesse aderir as duas, eu disse-lhes o tema, e o tema que eu lhes disse é a visão da EPROMAT como escola que vocês veem do presente e do futuro, e do ponto de vista do espaço, da organização, né, e da escola e do tempo. E, portanto, o presente olhando para o futuro. E disse que cada aluno podia tirar duas fotografias. E depois elegemos um júri, a equipa técnica da área de multimédia, e depois destas três fotografias, as outras são da autoria dos alunos, de detalhes da nossa escola. Não, é? Não se vê em salas, vê em detalhes. E é isso que vão ver, que é o trabalho dos alunos.
mas aprender o quê e aprender como. E o quê e como. O quê tem muito a ver com o que foi dito aqui, em termos de referenciais. O como tem muito a ver com a escola, com a organização da escola e com os professores. Não é? Com os professores. Ensinar para que, como é que nós devemos ensinar os alunos para que eles se qualificam para o futuro? Então, o que é que os alunos, como é que se qualificam, como é que se ensina os alunos para o futuro? Temos, por exemplo, o evoluir com qualidade. Isto é uma fotografia estrutural, é uma fotografia, nós ainda não estávamos lá, a entrada da escola é um espaço aberto, agora já estamos, já não está bem assim. Este é o tema do nosso projeto educativo, evoluir com qualidade, não é? E a questão é como é que se evolui. Não sei se vem muito bem, está branco, é muito branco. Como se muda a escola? Nós sabemos que não é por mudar a tecnologia ou que se muda a escola. Sabemos também que não é pelas reformas educativas que se muda a escola. Essas reformas, ainda que bem intencionadas, muitas vezes ficam à porta da sala de aula, não entram na sala de aula. Não é? Essa é a questão, essa é a questão. Por isso é que se vê ali que eu não consigo ler daqui, e eu aqui também já não vejo, mas o futuro da escola é a mudança, podem ler aqui, não é? A mudança está no núcleo da sala de aula. Não se pode mudar uma escola se não se mudar a sala de aula, a forma como as pessoas ensinam e a forma como os alunos aprendem, não é? E aprendem o quê? Têm que aprender aquilo que faz sentido, não é? E têm que aprender fazendo, e têm que aprender sendo, não é? Nós sabemos também que para mudar a escola, para refundar a escola, como diz o João Barroso, é necessário a alteração das práticas pedagógicas, dos currículos. Não podem ser estanques, têm que acompanhar a evolução da sociedade, têm que ser flexíveis. Não pode ser, eu agora vou dar este tema, depois que está num livro, depois vou dar o outro, que está no, na outra página, etc. No trabalho dos professores e, sobretudo, da escola como se organiza no tempo e no espaço. Este é fundamental. Passando agora já para algumas das fotografias dos nossos alunos, em termos dos nossos eixos, do projeto educativo, são aqueles, não é? Podem ler. É assim que nós queremos mudar com qualidade. São aqueles eixos, são cinco eixos da nossa escola. Daí que após 24 anos de existência, que é uma escola profissional com 24 anos de existência, e depois de analisar os pontos fortes e os fracos, nós elegemos estes eixos, e não foi ao acaso, não é? Há uma análise. Este, por exemplo, a proximidade com o mercado de trabalho tem a ver não só com os estágios que os alunos fazem nas empresas ou nas instituições, mas também o pós-estágio, porque o pós-estágio é muito, muito importante. É preciso que as empresas nos digam depois como é que foi aquela formação, como é que foi aquele aluno. Por isso é que, para além do estágio, a escola vai e a escola contacta e a escola trabalha com a empresa para além do estágio, não só durante o estágio. E aí sim, eles dizem-nos, as empresas e o tecido económico e social diz quais são as necessidades. Se os alunos estavam bem preparados ou mal preparados, que faceta, que área é que na escola precisava desenvolver mais? E aí a escola desenvolve. E não foge ao problema por isso. A abertura à comunidade. Eu ouvi o Dr. Pedro Taborda a falar do financiamento, ouvi o Dr. João Barbosa a falar, também ouvi o Dr. Jorge Gaspar, do IFP, e é assim. A escola efetivamente está aberta à comunidade e procura estar aberta à comunidade e procura acompanhar a sociedade. Mas será que os dispositivos, a enquete, será que o IFP, será que o próprio financiamento nos acompanha e acompanha a sociedade com a velocidade com que nós temos que dar volta e criar um outro curso, ou criar um outro módulo, ou criar um outro FCD? Nem o catálogo acompanha, e o catálogo procura antecipar necessidades. E agora uma provocaçãozita, que eu não resisto, tenho na mesa pessoas muito importantes.
tem havido reuniões de rede das escolas profissionais. Isto é ali para o Dr. João. Tem havido reuniões de rede das escolas profissionais. E nessas reuniões de rede foram, as escolas profissionais reuniram-se todas e estava sempre um elemento da ANCAP e foi proposto, foram propostas alterações aos referenciais, aos cursos profissionais, criadas módulos, as CDs, dou o exemplo, por exemplo, não só Matosinhos, não só a nossa escola, como outras com essas características, nós queríamos um módulo de turismo e mar no nosso curso de turismo, não é? Ou outros exemplos, não é? Onde é que estão os resultados das reuniões da rede no Catal? Não estão, doutor João. Tenho pena de não estar aqui, doutor Gonçalo Chuf, mas não estão. Podemos constar um bocadinho sobre isso. Não estão. Por exemplo, o curso que saiu, vamos desculpar, isto é um bocadinho mais técnico, mas eu tenho que aproveitar a presença aqui da ANCAP. O curso que saiu de marketing, já lá está, novo referencial, não inclui nenhuma das sugestões que foram, digamos, propostas e aceitas na altura na rede de marketing, há um ano atrás. Pronto, estes são os nossos valores, são valores do passado, há 24 anos, continuam a ser valores do presente e são valores do futuro. Aquilo é um mural da nossa escola, na parte do muro branco, aquilo foi um estudo, foi um concurso que também realizámos, cada letra tem uma simbologia, eu só vou aproveitar a letra N, que tem a ver com o mar. E a letra M, do aluno que ganhou este concurso e que fez este grafite no mural da escola, diz ele, explicando o projeto, e voltando aqui ao mar, e voltando ao congresso, aqui o mar, a letra M, vou ler, representa a cidade de Matosinhos, o mar, as suas raízes, a praia, as conservas, uma traineira, uma placa de Matosinhos, a anémona. Portanto, voltando ao nosso mar, aqui ao nosso Congresso Mar e ao nosso mar alunos de escola, temos que os preparar para este mundo globalizado e complexo.